essa é a estrutura adequada de uma tabela no Power BI, no MBI, né onde eu tenho lá ó, uma coluna identificando uma coisa única tá? e não como estava lá ó, três colunas para identificar a mesma coisa concorda comigo que essas três colunas identificam a mesma coisa que é faturamento ou que é valor né seja lá qual valor seja isso aqui identifica uma coisa única essas três colunas então eu poderia ter tudo numa coluna só né de valor então é isso que a gente fez aqui tá beleza então essa aqui é a estrutura adequada então sempre pensem ó se você tiver se você tiver várias colunas que representam a mesma coisa você pode transformar elas em linhas para deixar numa única linha uma única desculpa, numa única coluna